Bora. Inteligência, rapaziada. Se entrar concentrado, todo mundo correndo junto, vai ganhar. Vai ganhar e a gente vai continuar na liderança. Só que tem que ter objetivo. Nosso objetivo hoje é correr pra caralho, humildade. Não pensar que os caras lá tá morto. Quem vai matar os caras é a gente, mas é hoje. São 90 minutos pra matar os caras. Tem que ter concentração. Vamos engolir. Mas saiba que o controle do jogo tem que ser nosso. Isso aí. Tá? Bora, todo mundo junto. Bora! Bora, ligado aí. Então, sobre o jogo, a gente estava ciente que a gente tinha que fazer mais do que a gente fez no primeiro jogo. E a gente tentou impor o nosso jogo, mas a gente sabia que o time deles ia vir empenhado para correr atrás do resultado. E sobre o meu gol ali, é uma jogada que a gente trabalha, que o senhor pede para rasgar a linha ali, movimentar entre a última linha deles. E pro resto do campeonato, a gente tem um pensamento que só tem que melhorar, né? A gente sabe que a gente tem que melhorar muitas coisas, então a gente vai trabalhar isso para chegar num título. O jogo de hoje foi um pouco difícil, né? Saindo na frente, tomando empate. Aí saindo na frente de novo, tomando empate. Agora é manter o mesmo foco para chegar ao nosso objetivo, ser a final e ser campeão.